Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 2 de setembro de 2014. É uma terça-feira. Nosso verbete é de número 3.133. Ele tem 6 páginas, 48 logias e 19 máximos. O tema de hoje a ser debatido é a autoaceitação parapsíquica, da autodiscernimentologia. E ele foi escrito pela nossa verbetógrafa já veterana, professora Juliana Nicolau, que é tecnóloga brasileira, natural de São Paulo, SP, voluntária da Conscienciologia desde 2006, docente em Conscienciologia também desde 2006, tenepsista desde 2009. A autoaceitação parapsíquica é o reconhecimento da paraperceptibilidade pessoal pela consciência homem ou mulher e a consequente assunção da responsabilidade interassistencial, sem autobloqueios, autofuga ou autoengano. E aqui na pensinologia, o holopensene pessoal do parapsiquismo, o holopensene pessoal do abertismo consciencial, o corte cirúrgico dos pensenes autossabotadores. E na fatologia, o descondicionamento das repressões mesológicas antiparapsiquismo, o ato de não se preocupar com a opinião dos outros sobre si, a paciência perante o traço pessoal não consolidado, a autossuperação evolutiva, a deslavagem cerebral, a manutenção do megafoco, o autoinconformismo homeostático, a saída da superficialidade, a antivitimologia parapsíquica, o corte da reclamação da falta de compreensão dos parafenômenos. E aqui na parafatologia, a força da paragenética pessoal, a retrocognição contribuindo para a identificação do passado e compreensão dos fenômenos presentes, a antirrepressão parapsíquica, a desinibição parapsíquica, os bloqueios parapsíquicos gerados pela falta de lucidez, o autorrevezamento multiexistencial parapsíquico, a identificação do perfil parapsíquico, a reeducação parapsíquica, o senso de multidimensionalidade, o investimento no parapsiquismo focando na desmistificação e compreensão das parapercepções, a desrepressão parapsíquica. Agora, aqui na acabativa, nós então destacamos a autocomprovação parapsíquica, o autoparapsiquismo aflorado, autorrespeito multidimensional, desrepressão parapsíquica e parapsiquismo. E na frase enfática, a autoaceitação parapsíquica traz a pacificação íntima à consciência, condição essencial ao desenvolvimento da parapercepção lúcida e à qualificação do autodesempenho interassistencial. Na questionologia, no teste de avaliação pessoal de 1 a 5, em qual nível você se inclui quanto à autoaceitação parapsíquica? Vale o esforço de melhorar tal situação? Agora, aqui na mega-análise, feita pela equipe da Enciclosapiens, que é Marilene Raganinha, Pilar Alegre, Socorro Frazão. Autoacolhimento, né? Autoconsentimento, autoparapsiquismo, autoincorruptibilidade, autoaprimoramento, responsabilidade, autopacificação, retrocognição, desrepressão, paragenética, parapercepção, extrafisicologia, inventariologia, descrenciologia, holomaturologia, experimentologia, parafenomenologia, interassistenciologia, intercompreensiologia e autodiscernimentologia. Agora, professora Juliana, a gente tem aqui já algumas perguntas. Antes de mais nada, deixa eu fazer aqui uma chamada. Tem dois eventos que eu considero bem importantes. Um vai acontecer agora, no dia 6 agora de setembro, né?
que é o início, para quem mora aqui em Foz, é o início do grupo de estudos da interassistencialidade, com base no livro Homo Sapiens Reurbanizados. É uma atividade gratuita na sala da Unicino Discernimento. Inscrição prévia, teneps@ictneps.org.br. Puxa, se eu tivesse disponibilidade, eu participaria. Deve ser muito bacana estudar o Reurbanizados, né? Então, é uma atividade da pré-IC da TENEPS. E também tem um curso de TENEPSologia que começa dia 29 de setembro a 2 de outubro. E a IC, então, a pré-IC está promovendo. Quem quiser mais informações, pode mandar e-mail, né, para o teneps@ictneps.org.br. E é uma realização da pré-IC TENEPS. E também você pode obter informações e inscrições pelo CAEC, que apoia essa pré-IC. O CAEC é uma mãezona, né? Quem já foi, quem participou de formação de alguma IC, a gente sabe que o CAEC ajuda muito, apoia, enfim, faz parceria nos cursos, nas atividades em geral. Então, também informações caec@caec.org. E também a gente tem uma chamada bem interessante, que é para o painel da África, que vai acontecer 13 e 14 de setembro aqui no auditório do CAEC. É uma atividade que você pode participar presencialmente, no R$140, ou online, por R$80. Então, eles fazem uma chamada, assim, uma pergunta, né? Por que África? Pré-intermissiologia na África? Conheça a realidade africana? O que fala? Quem foi a África? Quais os projetos pró-África e como retribuir a África? Como todo mundo sabe, né? O início da, pelo menos dessa etapa aqui, hominídea, enfim, de alguma etapa desse planeta, começou no continente africano. Então, todos nós temos aí, no mínimo, uma dívida com o planeta, com o continente africano, e a gente sabe, então, que é a tendência na nossa próxima ressoma e de trabalhos na África. Então, esse grupo da pré-IC já começa a lançar as sementes da Conscienciologia. Eles têm uns projetos bem bacanas, tem um que é distribuição de livros em bibliotecas da África. É muito interessante, assim, quem tiver a oportunidade de participar, eu recomendo. Deve ser uma atividade bem rica, assim, em termos de cultura geral, né, de um panorama geral desse continente. A gente vai ter, entre outras atividades, no início, logo no dia 13, vai ter o curso da professora Milena Mascarenhas. Ela vai falar sobre a história da África. Depois tem África e Livre Pensamento, do professor Laênio Losch. Tem a professora Mibello falando da África através do cosmograma. E, mais tarde, a professora Marília Santana vai abordar o tema pré-intermissão, falando também, obviamente, desse trabalho nosso de pré-intermissiologia aqui, né, de preparo para a nossa intermissão, que tem muito a ver com a questão do lançamento das sementes aí na África, da Conscienciologia, né? E no domingo a gente tem um campo energético com o professor Tony Muscoff e a Tatiana Mota. Depois tem a tarde Saúde na África, que são histórias e cuidados para o viajante, com a professora Fernanda Schweiter e Ludmila Assis. Tem Vivências na África com a Juliana Costa, que é quase só xará, não é isso, Juliana? Que ela é especialista em África, a Juliana mora na África, ela trabalha lá, e ela vai falar então sobre a africanofilia, desmistificação da África. E, finalmente, os professores Kátia Aracac e João Aurélio, que vão falar sobre os intercâmbios na África. África, Proto-Gesson, Neo-Gescom. Eles são especialistas aí, a Kátia em viagens internacionais e o João Aurélio em voluntariado. E eles estão à frente, né, desse trabalho aí da pré-IC da África. Agora, professora Juliana, vamos lá então ao nosso verbete, que tem muito a ver com esse tema também, né? E
A gente sabe aí dos primórdios, né, do xamanismo, dos povos antigos, como que era importante a questão do parapsiquismo, né, e a gente foi perdendo isso ao longo do tempo e justamente está nesse momento de resgate de uma maneira mais evolutiva, né? Então vamos lá, eu queria que você contasse para a gente a ideia do verbete, como é que foi sua experiência aí nessa prévia para a escrita do verbete. Tá legal. Bom, eu resolvi escrever esse verbete porque há um tempo atrás, quando startou assim o parapsiquismo, né, nessa existência, eu tinha uma eu lembro que eu falava assim, eu queria tanto ser normal, eu não queria ter parapsiquismo, né? Depois a gente pensa, o que que é ser normal, né? Diante, né? O que que é a normalidade? Mas eu lembro que eu tinha, quando startou o parapsiquismo, que na verdade eu não sabia que era parapsiquismo. Eu não sabia o que estava acontecendo comigo. Eu sabia que eu estava tendo manifestações, estava tendo tipos de fenômenos, e eu não sabia exatamente o que estava acontecendo. Então eu ficava rejeitando aquela situação. Quando a gente. Desde que idade, Juliana, se lembra assim de ter algum fenômeno, alguma manifestação? Então, para mim, assim, eu até escrevi o verbete do inventário É, parapsíquico, isso. porque, na verdade, eu achava que o parapsiquismo, para mim, tinha startado aos 21 anos, que foi quando abriu mesmo, assim, que foi um marco, né? Só que aí, com o inventário parapsíquico, aí eu comecei a ver que na infância também ele aparecia, mas eu não entendia aqueles fenômenos como parapsíquico. Depois que a gente estuda o que é parapsiquismo, quais são os fenômenos, e é normal a gente. Ah, então aquilo que aconteceu era isso. A gente começa a dar nome aos Fazer os bois, né? links, é. Fazer o link. Então eu lembro que eu passei por uma fase que eu realmente rejeitava o parapsiquismo, pela ignorância mesmo de saber o que estava acontecendo. Então eu lembro que teve um dia que eu estava lá em São Paulo. E aí eu pensei assim, eu acho que o que mais me ajudou foi essa reflexão. Eu pensei assim, devem existir outras pessoas que estão tendo esses fenômenos e que também estão rejeitando. Então, se eu entender, se eu pesquisar, esses conhecimentos eu vou conseguir ajudar outras pessoas a entenderem. Então, eu acho que o que me ajudou foi sair da questão do egoísmo, de querer ficar só comigo e pronto. E pensar que outras pessoas poderiam ter também, estar passando por essas questões de ter parapsiquismo e não saber o que fazer com ele. E aí eu fui estudar, fui pesquisar, e eu vejo que é um gradativo a gente aceitar o parapsiquismo, né? A gente. Ah, então, até na exemplologia eu coloco como se fosse um crescendo. Então, primeiro a gente. Ah, então eu não sou louca. Ah, então você tem um nível de aceitação. E aí, com o tempo, a gente vai aceitando até a gente falar, não, então tá bom, isso eu vou usar ele. Então, e para que que é isso? Então, ah, então eu vou usar ele para assistência, para evoluir. Então a gente vê como uma ferramenta e não como algo que tá prejudicando a gente. Então eu vejo que o que ajudou foi eu estudar. E aí uma das coisas que eu vejo assim, depois o fato de também ter vindo aqui para Foz do Iguaçu, me ajudou muito a ir aceitando mais ainda, sabe? Que eu vejo assim, não é um processo de que se aceita e pronto. Com o tempo a gente vai compreendendo e isso vai ajudando. Conforme a gente vai estudando, conforme a gente vai fazendo dinâmicas, conforme a gente vai conversando com outras pessoas, e aí a gente vai entendendo, a gente vai compreendendo e aí vai facilitando que dá essa questão do porquê da aceitação. A gente fala muito aqui em Foz do Iguaçu. Quero desenvolver meu parapsiquismo, né? A gente escuta bastante, né, as pessoas Ah, falar sobre, é. ah, eu quero desenvolver. E aí eu vi, eu estou tentando estudar, fazer pesquisa sobre coisas. Vamos começar do início, sabe, aquela coisa. Então, eu vejo que para a gente conseguir desenvolver o parapsiquismo, peraí, vamos estudar o que é parapsiquismo, vamos entender, vamos nos aceitar do jeito que a gente é. Para a gente desenvolver. Então, eu coloquei até na frase enfática como se fosse. Eu entendo a autoaceitação como um dos primeiros passos para a gente conseguir desenvolver. Porque a gente não consegue desenvolver algo que a gente acha que é ruim. Então, a gente precisa primeiro entender o que é para a gente conseguir seguir adiante. Entender que é uma coisa positiva, né? Ótimo. Agora a verbetógrafa. Na pensenologia,
Página 21, último item. Ele pergunta: como realizar em definitivo esse corte cirúrgico dos pensienes autossabotadores que levam aos autoenganos? Eu vejo assim, por exemplo, para a gente cortar esses pensamentos, como por exemplo lá, a pessoa que tem o parapsiquismo e ela às vezes começa a pensar, ah, como eu estava dizendo, ah, isso daqui é coisa de louco, por exemplo. Isso, se a gente não cortar esses pensamentos, a gente não vai conseguir desenvolver. Então, eu acho que uma questão, quando a gente tem algum pensamento que está nos atrapalhando, uma das coisas que eu vejo que ajuda muito é levar para o mental soma, assim, é intelectualidade, é estudar, é pesquisar e ter a sua própria opinião. Porque, às vezes, a gente tem até um preconceito sobre o assunto, porque realmente a gente não estudou o que ele pode ser de fato. Às vezes, a gente escuta algum amigo ou algum familiar, ah, parapsiquismo é coisa de doido, isso daí é tudo bobagem. E aí, se a gente parar naquilo, a gente não consegue desenvolver, a gente não consegue seguir adiante, né? Então, a gente tem que cortar e pesquisar e ir atrás do que a gente acha que de fato é. E não parar num comentário, às vezes, só apenas preconceituoso, né? Que você aceita aquilo e para a pesquisa, né? Isso não é o ideal, né? E se a gente pensar na questão da pressão holopensênica, né? Porque uma coisa é você estar convivendo num ambiente onde a maioria das pessoas convivem com isso de uma maneira mais cotidiana, estudam, aceitam, no mínimo aceitam a hipótese, né? Consideram a hipótese de existir. E a outra coisa é o pessoal, a pessoa que vive num ambiente mais adverso e que existe quase que um assédio moral, às vezes, não é verdade? Uhum. Quando a pessoa tem algum parapsiquismo. A gente brinca que é o bullying parapsíquico, né? É, o bullying parapsíquico, né? É verdade. Então, fica mais difícil, né? Então, principalmente assim, os teletertulianos que eventualmente moram em locais que não têm muito contato com outras pessoas que pesquisem ou estudem, é bem importante a pessoa bancar, né? Ela buscar ter um mínimo de autoconfiança na importância daquilo, né, Juliana? Eu acho que a gente já morou fora, né, daqui da Cognópolis, e a gente via muito essa questão, porque aqui a gente pode falar mais abertamente, mas quando a gente não está aqui, você não pode, né, falar tão abertamente assim, mais nessa cena. Mas eu vejo assim, a gente respeita a opinião do outro, ele pode achar que aquilo, que o parapsiquismo não é bacana, a gente dá o direito de ele pensar dessa maneira, mas acho que o interessante é a gente também se permitir a ter a nossa opinião. Claro, claro. A gente não vai querer ficar convencendo a cabeça de ninguém, não é isso? Mas, né, também a gente poder ter a liberdade de ter nossa opinião, né? A gente não vai, porque também assim, às vezes a gente descobre algo que é positivo, por exemplo, ah, então eu entendi que parapsiquismo é importante, então agora eu quero que todo mundo estude sobre isso, então eu vou pegar todos os meus amigos e familiares e falar que eles têm, também não é positivo, né? Você pode, se alguém te perguntar, você responder e tudo mais. Mas, e é difícil se a gente for pensar ainda na questão de outras vidas, as traumas que a gente já pode ter passado, aí expande um pouco mais a nossa possível dificuldade ainda nessa vida, né? Se a gente for estudar as questões do passado, as repressões, as perseguições do passado, e aí fica até mais claro por que a gente às vezes tem dificuldade de falar nessa vida sobre isso, né? Ah, sim, verdade. O misticismo também. Quer falar? O que ela comenta, quer dizer, hoje está tudo mais, tem um abertismo maior, tudo mais. Não tá tendo som para aí? Você está ligado para cima? Ah, vamos lá. Então, e eu passei por essas questões, ainda muito menina, que eu não entendia também. Eu sou lá de. Eu nasci em Maringá, sou do interior do Paraná, né, lá próprio norte. Então, quer dizer, não se existia nada dessas informações. Eu tinha as minhas percepções, as coisas. Eu me sentia, como fala, tudo à minha volta crescendo.
e estourava, eu tinha medo de dormir, mas minha mãe, coitada, também não entendia nada, não sabia nada. Então, até chegar a entender tudo isso, foram muitos anos. Eu passei por sérios problemas, até de saúde, por causa disso. Uhum. Entendeu? Então, quando eu cheguei no Instituto, foi que eu fui entender qual era as situações, o que envolvia. Que eu falei, eu já havia passado por sério vários segmentos, inclusive religiosos, para entender os processos, para descobrir, sabe? E não conseguia. Quando eu cheguei no Instituto, foi que eu entendi. Eu falei, nossa, é isso que eu estava procurando. Nossa, daí nunca mais, quer dizer, fiz várias coisas. Aí, agora dei uma afastada um tempo por alguns problemas pessoais, tudo. Mas estou retomando, mas nunca deixei de estar lendo, vendo que hoje pela internet tudo facilita, né? Vejo as coisas pela internet. Então, eu falo, hoje o abertismo está muito grande, mais fácil de chegar a essas identificações. E eu falei, eu fiquei muito feliz de chegar dessa vez aqui e ter muitos jovens na área. Eu falei, nossa, isso é maravilhoso. Uhum. Entendeu? Quer dizer que as coisas estão mais fáceis para poder entender e compreender tudo isso que todos nós temos. Uns mais, outros menos. Né? Então, é isso. Parabéns. Você mora em Maringá? Não. Eu hoje moro em São José dos Campos. Ah, sim. Né? Então, eu estive aqui em 2003, estou retomando agora, mas tenho lido e tenho ouvido muito as tertúlias por internet. Tá, né? Ótimo. Mas eu passei, nossa, eu sofri muito por causa disso. E comentar, então, nem pensar de jeito nenhum, porque você é louca mesmo, uhum. Entendeu? Aos olhos dos outros e aquilo, as famílias eram muito conservadoras, católicas e aquelas coisas, não se podia falar, imagina. Ainda hoje, em algumas ramificações da família, eu não posso comentar. Nossa, eu sou mesmo vista, a gente é vista pela sociedade como uma pessoa além da, fora da sociedade, não dentro. Entendeu? Então é aquilo. Mas é aquilo, a gente vai fazendo a parte da gente e quem está aberto, predisposto, vai chegando. Olha, um ótimo trabalho, parabéns. Tem uma coisa que eu acho que é interessante, né, a gente lembrar. Tem uma dificuldade realmente por ser algo novo, né? É totalmente novo, é nova a abordagem das questões multidimensionais do parapsiquismo sob a ótica de uma ciência, não é isso? Uhum. Então, às vezes eu observo isso muito claramente. Ao comentar com uma ou outra pessoa, a pessoa faz aquele escaneamento em tudo que ela já ouviu falar e ela não consegue encaixar, que ela tenta. Ah, mas é espiritismo? Não, não é. Ah, mas tem a ver com meditação? Não, não é. Ah, mas e aquela outra religião? Não, não é. Não, tem, não é religião. Nada não bem. É seita. Não é, não é isso. É autopesquisa. É princípio da descrença. É ciência. Aí a pessoa dá aquele branco, né? É claro, é compreensível. A pessoa não consegue encaixar em nada que ela estudou antes ou que ela leu. Exceto alguma coisa ou mística ou religiosa. Então, eu acho que é interessante a gente refletir e compreender, tentar compreender. E não vai muito, né, longe, estava aqui rememorando. Eu tenho uma, nós somos em 5 irmãs, né? Tem uma delas que ela está se afastando totalmente de nós, das que estão vindo, de quem está continuando. E não é, eu digo assim, não é por falta de cultura. Ela tem, acho que, 3 ou 4 pós. É estudada, mas eu falo que ela está tão alienada, tão fechada, que ela não aceita nem a gente comentar. É. Ah, não, isso é... Sabe? Não quer saber. E ela teve conhecimento lá atrás, quando nós começamos, ela também fez alguns cursos, tudo, só que ela não deu continuidade. E hoje ela está totalmente isolada da gente. É interessante, agora, mas também isso quase chega a ser um paradoxo, né? Não sei se vocês conhecem, não sei você, Juliana, mas eu tenho oportunidade, tive a oportunidade de conhecer pessoas muito estudadas, né, com títulos universitários e tudo, e eu já observei que é um paradoxo, mas algumas pessoas que têm muito conhecimento intrafísico, acadêmico em especial, elas, às vezes, têm mais dificuldade. Mas é porque isso, a pessoa começa a escanear tudo que ela já leu e a pessoa tem muita cultura e não encaixa. Então, aquilo fica mais difícil mesmo, né? Então, a gente tem que ir apalpando e tal, com calma. E aí, eu acho que, trazendo ao seu verbete, né, da autoaceitação,
acho muito importante essa abordagem desse tema, porque é isso que vai dar autoconfiança, autossegurança para cada pesquisador, não é verdade? Independente do local que esteja ou das adversidades do meio, né? É isso que vai estar mantendo, vamos dizer assim, aquela certeza íntima, aquele veio de autopesquisa, né? Eu acho que o mais sério é a gente, no papel desse, assim, de a gente dar o nosso exemplo. Acho que é a assistência maior que a gente pode fazer. Essas pessoas, às vezes, que são tão inteligentes, né, academicistas e tal. E o que é interessante é que eu já vi acontecer de pessoas que até me julgavam assim, mas você fica perdendo tempo pesquisando esses negócios, isso é tudo bobagem. Aí passa alguns anos, essa pessoa às vezes ocorre ou a dessoma de um familiar, ou ela tem algum fenômeno parapsíquico, ou algo acontece, enfim, alguma crise, enfim, e a pessoa pensa... Eu acho que eu posso conversar com ela, entendeu? Então, é engraçado que, às vezes, a própria pessoa que mais te critica, que acha que você... Enfim, às vezes, quando ela tem alguma crise, ela acaba te procurando. Então, eu acho assim... Sim, vamos respeitar essas pessoas que não têm interesse e vamos seguir nos respeitando, nos aceitando da forma que nós somos, porque às vezes nessa vida mesmo a gente já achou em algum momento que era bobagem essa questão de parapsiquismo, porque a gente não tinha a compreensão que a gente tem hoje. Juliana, você sabe que a próxima pergunta tem a ver com isso? Ele pergunta sobre a fatologia, página 21, primeira linha. Como levar de jeito o ato de não se preocupar com a opinião dos outros sobre si em tempos de exposição pública máxima? Isso é muito sério, assim. E eu já vi, assim, primeiro que uma das reflexões que a gente pode pensar, a gente nunca vai agradar a todos. Isso é um fato, assim. A gente pode tentar se desdobrar, mas a gente nunca vai agradar a todos. Então, acho que vamos ser do jeito que a gente é, e quem quiser gostar, que goste do que nós somos de fato, e não de um personagem, porque às vezes a pessoa está gostando de um personagem, não é você mesmo. E às vezes a pessoa que teria que gostar por ter afinidade, ela não consegue imaginar que você é de outra forma, né? Então, eu acho que se eu for, por exemplo, me preocupar, é uma coisa que eu tenho tentado superar, essa questão de não me preocupar. É um crescendo, né? A gente não se preocupa, mas ainda tem algumas coisas que são mais sutis, que a gente se preocupa. Mas eu penso que, por exemplo, se eu fosse me preocupar com o que os outros vão dizer, eu não estaria hoje aqui apresentando sobre parapsiquismo. Claro. Porque isso vai estar na internet e meus amigos, às vezes, podem ter interesse de ver, porque é um vídeo da minha amiga, e vão ver. Nossa, a Juliana está viajando. Enfim, eles podem pensar sobre isso. Mas a questão é pensar assim, bom, se eu estou com boa intenção, se eu estou querendo compartilhar com outras pessoas que podem ter interesse sobre isso, então, quem quiser que goste, quem não quiser. Não é assim, e também não é assim, eu não estou nem aí para ninguém, não é isso, porque às vezes a gente pode confundir, assim, eu não me preocupo com o que os outros pensam de mim e vou seguir minha vida fazendo um monte de bobagem. Não é essa questão, a questão é a gente refletir o que a gente está fazendo, se é positivo, se é cosmoético, se a gente está com boa intenção, e seguir em frente, porque senão a gente vai deixar de fazer muita coisa que a gente veio fazer, porque os outros vão achar, enfim, é muito complicado isso perante a evolução, a gente fica estagnado, né, se a gente pensar nisso, né? Queria complementar o que a Juliana colocou, que eu acompanho a pesquisa dela, né, de perto. Eu acho que uma das coisas que mais levou a Juliana a aprofundar essa questão que o Teletertuliano questionou foi o embasamento que ela usa para tomar as decisões. Então, assim, se ela vai defender um verbete de parapsiquismo, ela tem um porquê que ela vai defender o verbete. Não é porque alguém falou, não é porque é moda, não é porque é gostoso. Não, ela tem um objetivo dela e ela vai atrás de criar esses exemplos para ela poder ter rapport com outras pessoas depois. Então, assim, se você for fazer alguma coisa, se você vive num lugar que as pessoas ficam fazendo bullying com você, o que você tem que estar tranquilo é por que você está fazendo aquilo e não porque os outros estão incomodados.
É um autoposicionamento, é uma autodecisão. Então, se você vai dar um exemplo hoje, eu tenho amigos que me procuram hoje, de 10 anos atrás, de coisas que... Ele falou, agora eu comecei a entender algumas coisas que você falou. Então, é assim, o porquê você está fazendo e o como você se posiciona com cosmoética, com boa intenção, faz toda a diferença. E aí você diminui, pelo menos no primeiro, na primeira etapa, essa preocupação excessiva com o que os outros estão pensando. Então, assim... Evite o máximo o misticismo. Ah, é assim porque é assim. É assim porque a cor é azul. Não, não tem essa. Vai e pesquisa. A base do nosso processo evolutivo, principalmente parapsíquico, é autopesquisa. É, e você sabe que nessa questão que você comentou, né, Juliana, dos verbetes, de você estar aqui defendendo e vai estar na internet e tal, a gente tem essa informação. Tem pessoas que não querem saber de defender verbete, de escrever verbete, né? Para evitar a autoexposição. A gente, é o que você falou, a gente tem que respeitar, mas também é interessante essa pessoa parar para refletir, né? Por quê? Se a pessoa estuda, se é do ramo... Fica uma coisa é incoerente, né? É interessante. Essa questão do posicionamento da pessoa, e isso é uma coisa que acontece muito com os autores. Eu me lembro, quando a gente dava o curso Formação de Autores, era uma discussão que vinha muito à tona, porque às vezes a pessoa decide escrever um livro e ela não para para pensar no nível de exposição que ela vai ter com aquele assunto. E é uma coisa que é fundamental, é ela bancar o paradigma consciencial perante o cosmos, né? Porque o livro vai parar na mão de quem? Ninguém sabe. Então, esse também é um dos impeditivos para algumas pessoas. Então, eu acho interessante você falar disso, porque fazer com que as pessoas reflitam e, quem sabe, consigam superar esse problema, né? Para poder ser mais produtivo. Uma coisa que eu vejo positiva, quando você vem e apresenta uma pesquisa sua, que às vezes na socinha ela não é tão aceita assim, porque te ajuda a se posicionar. Você fala assim, agora já foi, sabe? Já está na internet. Então, e é interessante que aquilo até te ajuda a falar assim, não, é isso mesmo que eu penso. Porque enquanto a gente fica até inseguro de falar sobre um tema, eu posso falar porque já passei um tempo refletindo assim, ah, eu não quero mexer com isso, porque é um assunto muito abstrato para mim, e é difícil você falar de um assunto abstrato. Eu que sou da área de exatas, assim, né? Falar de parapsiquismo é uma coisa que para mim, na época, assim, aí eu tive que pensar, eu falei... quantas pessoas que eu vou deixar de contribuir com a minha pesquisa por esse ego de que, ah, o que vão pensar de mim e tal. Então, tem hora que, para você fazer assistência, você vai ter que abrir mão, às vezes. Mas eu acho que é interessante que isso até te fortalece para falar, não, é isso mesmo que eu penso. Quem estiver assistindo e estiver pensando assim, mas a Juliana falando sobre isso, eu não sabia que ela pesquisava isso, e isso daí é uma coisa meio estranha. Se não tiver interesse, não assiste. Quem tiver interesse, entre em contato, a gente conversa mais, né? Sabe? Claro. É até interessante você se posicionar, de mostrar, eu pesquiso sobre isso, e eu já vi até pessoas, assim, depois que dessomou, isso a gente já acompanha, às vezes você está numa dinâmica, num arco, no complementário, algum curso de parapsiquismo, é interessante que eu já reparei, assim, de aparecer ali a Consex, né, que era minha amiga intrafisicamente, e que ela falou assim, ah, assim, quando ela dessomou e pensou, a Juliana estudava sobre isso, só que a vida inteira ela não queria se interessar. Mas aí, dessomada, interessante que aí eu reparei em diversos momentos, assim, estudando sobre isso, a pessoa acompanhando para entender, a gente falando sobre dessoma, falando sobre consciex, e a pessoa, às vezes, interessada. Então, acho que na assistência a gente não pode ter muita ansiedade. Então, você está fazendo uma coisa hoje, a pessoa sabe que você estuda isso hoje, e, às vezes, depois que ela dessomar, que ela vai ter interesse. Verdade. Então, na assistência a gente não pode ter ansiedade. Olha, eu estudo sobre isso, quem quiser, estamos aí, né? Você quer falar? Você comentou a respeito do curso para escritores, né? Até se acaso tiver algum próximo para escritores, para verbete, eu gostaria de fazer para poder saber como lidar com isso. Porque eu tenho
material, inclusive eu vou fazer laboratório de auto-organização para me otimizar, para criar coragem mesmo, para fazer os apanhados todos, para poder começar, mas é muita coisa, então eu não sei nem como começar, por onde começar direito, eu sei que eu tenho que organizar tudo isso. Ah, mas olha, nossa CCI hoje já tem curso para tudo, né, gente? Então, assim, eu não vou saber te dizer assim de cabeça aqui, porque depois a gente pode te falar, mas assim, a Uniscom, que é a instituição dos autores, eles têm curso mais curtos. Esse formação de autores, ele no momento não está funcionando. Mas tem outras dinâmicas, outros cursos. Inclusive tem um que é bem interessante, que é justamente para a pessoa deslanchar, para ela tirar os travões que impedem ela de começar a escrever o livro. Talvez seja bom para você. Isso. Aí eu posso ver depois. Sim, agradeço muito. Isso que você comentou, por exemplo, da Consim na intrafisicalidade, de repente. De acompanhar você e, de repente, ver o que você está fazendo, também não dá aquela credibilidade e tal. Também tem uma situação parecida de pessoas que depois somaram. Ela falou, nossa, tanto que fulano falava isso, eu nunca dei importância. E hoje eu estou buscando isso aqui no extrafísico. Nossa, é super interessante. É até gratificante para a gente ver que a gente não era nem tão louca assim. Muito bom, muito bom. Bom, essa coisa da autoaceitação sua, do parapsiquismo... Tá ligado para cima? Tá. Mais perto? Ok, tá ótimo. Agora foi demais. Tá ótimo, sim. Então, essa questão eu já vi, gente, que a gente, como você disse, tem muita coisa. Precisa desenvolver o parapsiquismo. E quem não tem, acha que é o máximo, né? A pessoa que tem. E eu já ouvi uma pessoa dizendo que ela ficava perdida. Desde a infância, diz que agora você reconhece alguns momentos na sua infância e tal. E eu acho que passa muito por essa autoaceitação, a qualidade do seu parapsiquismo, também da sua percepção. Fez diferença a partir do momento que você ficou lúcida nesse sentido, de perceber que isso fazia parte da sua vida. Como é que foi para você? Você passou a ter mais domínio, você passou a ter mais... assistência mesmo, com você mesmo, nesse sentido? A gente escuta muito assim, essa questão de desenvolver o parapsiquismo, e eu lembro que em determinada fase, assim, por falta de domínio parapsíquico, eu até passei por uma fase de rejeição parapsíquica, porque eu ainda estava numa fase que eu só via o parapsiquismo como algo ruim, porque eu não compreendia ele sendo positivo. E assim, aí eu lembro que até a gente se conheceu lá em São Paulo, né, na Aracê. A Aracê me acolheu, assim, eu aprendi muito lá e entendi diversos itens então tudo isso tem um sentido. E o que é interessante, a pessoa que ela quer fazer essa autoaceitação, ela também tem que ter uma paciência, porque você não vai aceitar do dia para a noite. Ah, então agora eu sei que existe o parapsiquismo, pronto, eu me aceito. É como se fosse um crescendo, e isso a gente tem que ter uma paciência, porque a gente vai entendendo cada dia um pouco mais. Então a gente entende que ele existe, depois a gente entende que ele pode ser bom para o nosso dia a dia, mas de que forma? E quando eu não domino ainda? E aí, esse crescendo que vai ajudando na qualidade do dia a dia, de você ter uma pacificação de... Ah, então, nessa vida... E aí eu até entendi, a pesquisa até mais profundamente que a gente for fazer, eu entendi assim, por que, que então eu tenho parapsiquismo nessa vida? A minha questão era sempre assim, por que, que o meu vizinho não tem e eu tenho? Sabe? A gente sempre quer entender isso. E aí a gente entende que nem assim, a gente pega uma criança aí de 5 anos e leva ela na aula de balé e ela começa a fazer lá as piruetas mais difíceis. Então isso mostra que ela realizou isso no passado. Então uma criança que já tem aí o parapsiquismo, um jovem, enfim... E aí, isso demonstra que ela também mexeu com isso no passado. Então, eu entender que, de fato, eu mexi com questões de parapsiquismo no passado, e por isso eu tenho presente nessa vida, isso
isso me deu uma paz. Eu entendi assim, ah, então tem lógica, eu tenho parapsiquismo por isso. E aí você vai linkando cada dia mais. É, a CIP, né, ela me ajudou muito também com os cursos do parapsiquismo. Aí eu mudei para Foz do Iguaçu, e cada curso que você vai fazendo, você vai entendendo mais um pedacinho. Como se fosse um quebra-cabeça, que aí você vai montando, e aí em um momento você realmente fala, tudo bem, eu sou assim. E não é uma, o que é bacana da autoaceitação é que ela é um passo que, a partir dali, o que, que eu faço então com o parapsiquismo? Você se aceita. Por que, que eu sou assim? Você se aceita. Como eu vou usar isso na minha vida? Aí eu lembro que eu brinquei assim, ah, legal, agora eu já me aceito, eu entendo porque eu funciono dessa maneira, eu entendo porque que eu tenho parapsiquismo, que bom. Não, que bom não, agora que o trabalho começa, entendeu? Então, é como se fosse assim, ah, bacana, então a gente entende por quê, e a partir dali você vai começar a desenvolver um monte de atividades, um monte de questionamentos, e aí eu pensei de escrever esse verbete para ver se outras pessoas também têm essa condição de que... É, para elas estudarem. Hoje, é que nem você comentou, hoje nós temos tanta oportunidade para a gente aprender. Hoje a gente, eu lembro que a gente, se a gente já viveu num passado que a gente tinha perseguições, se a gente tinha dessomas trágicas, a gente tem que fazer uma atualização. Hoje a gente já está aqui na Cognópolis, podendo falar abertamente sobre isso. Tem diversos livros, verbetes, para pessoas que estão fora, elas têm diversas tertúlias que falam sobre parapsiquismo, que ela pode assistir as antigas também. Diversos ICs que falam super abertamente sobre isso, cursos. Pode vir aqui na mini tertúlia perguntar sobre qualquer item, sobre qualquer dúvida. Então, hoje, eu até coloco aqui na fatologia... O último item é o corte da reclamação da falta de compreensão dos parafenômenos. Então, é a gente cortar essa... É como se a gente hoje... A gente não tem mais... a gente não pode se dar ao luxo de ficar reclamando que a gente não compreende. Se a gente não compreende, então vamos atrás, vamos pesquisar, vamos entender. A gente tem muitas pessoas que a gente pode conversar. Não dá mais para... Ah, eu não entendo, e fica numa vitimização que... Não, a gente tem que cortar essa reclamação e vamos estudar, vamos entender. Para quê também? Para ajudar outras pessoas que estão passando por isso a superarem essas questões, né? Tudo bem? Agora, professora Juliana, na parafatologia, página 22, na nona linha, ele pergunta se você poderia nos falar mais sobre a necessidade de saber impor limites nos relacionamentos multidimensionais. E aí ele pergunta como colocar esses limites de modo claro. Então, esses limites, porque assim, em determinado momento que a gente começa a estudar sobre a questão parapsiquismo, então, aí a gente entende que existem concierge, a gente também não pode ficar aberto a venha quem quiser e faça o que quiser. Então, o limite, às vezes, energeticamente, através do estado vibracional, encapsulamento, né, também para ser realizado, porque às vezes a gente vai em diversos lugares cheios, a gente está até comentando, né, você vai num ambiente cheio, vai num shopping, por exemplo, você não pode também ir aberto e, né, tá na feira livre ali, venha quem quiser. Então, a gente tem diversas técnicas, né, na consciologia para a gente dar esse limite, porque senão podem vir com sexo de todas as formas e você é aberto ali e aquilo pode te afetar de alguma forma. Então, eu penso que a gente tem que usar as técnicas que a gente estuda aqui para dar um limite para a consciência. Você pode chegar perto, mas você também... Porque a gente vê essa questão da possessão, né? E aí a gente deixa, permite que a consciência entre e faça o que queira, por exemplo. Isso não é sadio. A gente deixa ela se aproximar, pode sentir o que ela está sentindo, manda boas energias, mas dá o limite para ela também, né, não fazer o que quiser com o nosso soma, né? Acho que é isso que ele quer saber. Penso que sim. Agora, professora Juliana, na fatologia, na página 21, quarta linha, o fato de assumir o modo pessoal de ser, você poderia comentar com exemplos, se possível?
Eu estava até comentando aqui, ó, que é o fato de assumir, de assumir o modo pessoal de ser, sem acomodação perante as autorreciclagens a curto, médio e longo prazo. Então, com a autoaceitação, a gente vai assumir quem a gente é. Então, com os trafares, inclusive, né? A gente, às vezes, tem medo até de fazer uma autopesquisa, porque quando você vai se pesquisar, você vai achar os seus trafares. E, às vezes, a gente passa a vida inteira tentando esconder os trafares, né? Mas, para a gente ser quem a gente é mesmo, para a gente evoluir, a gente tem que saber quais são os nossos trafares. Como é que a gente vai melhorar algo que a gente nem sabe que existe? Então, a gente assumir do jeito que a gente é, então eu sou essa pessoa, eu tenho esses trafores, mas eu também tenho esses trafares, esses trafais, que a sua autopesquisa ela ajuda. E também, quando eu estava escrevendo sobre autoaceitação, eu escrevi esse item, foi até interessante a pessoa perguntar, porque não é uma autoaceitação no sentido de autoacomodação, no sentido da pessoa, eu me aceito, então eu vou ficar sentada lá na rede, tomando água de coco e pronto, agora eu já me conheço e eu me aceito. E, não, a ideia é a pessoa se assumir do jeito que ela é, mas não se acomodar perante as autorreciclagens. A pessoa, ela se assumir e ela buscar continuamente ali as questões que ela precisa melhorar. Ô, Juliana, aqui na parafatologia, na décima linha, daria para você aprofundar mais a respeito disso aqui, a hereditariedade parapsíquica, otimizando a recuperação do autoparapsiquismo. Eu vejo assim, o mais sério de tudo da questão do parapsiquismo tem a ver com a paragenética, né? Quem fomos nós no passado, que hoje está representando o parapsiquismo dessa maneira. Então, acho que é interessante a gente estudar sobre a nossa paragenética para a gente entender como é que a gente funciona. E aí a hereditariedade é a questão, às vezes, de a gente nascer num contexto familiar que também tem integrantes com parapsiquismo, isso potencializa a questão, né, do parapsiquismo e tudo mais. Então, é muito sério a gente estudar sobre essa questão da paragenética. Okay. Tudo bem? Agora, Juliana, na fatologia também, na página 21, sétima linha, ela pergunta sobre, se você pode dar exemplo também, sobre a questão da vitimização deixada de lado. É como se fosse assim, a pessoa, por exemplo, então ela está lá numa fase que ela descobriu a questão do parapsiquismo. E aí, e ela não compreende, ela não tem informação. E aí ela, naturalmente, né, não todo mundo, mas em geral, a pessoa entra num processo de vitimização. O que está acontecendo comigo? Por que isso está acontecendo comigo? Logo eu não fiz nada de mal para ninguém. Ouvida. Tem um padrão que acontece isso, né? De a pessoa, ela, por que comigo? A humanidade e tal. Então ela entra num processo de vitimização que eu vejo que tem relação com a falta de informação sobre o assunto. E até interessante que aí o fato da autoaceitação, ela corta essa questão da vitimização. Ela vê que isso tem relação com o passado dela, com a paragenética dela, com o que ela já investiu no passado. Foi até interessante, eu passei por essa fase, e até um dia estava conversando com o Valdo, assim, né, que eu queria entender assim, por que eu lembro assim, no meu aniversário de 20 anos que o parapsiquismo apareceu, assim, eu lembro que foi bem na hora da festa em casa, assim, aí eu comecei a ver a aura das pessoas, começou a aparecer algumas coisas. Aí eu falei, mas por quê, né? Por que com 21 anos? Por que no aniversário? E aí eu lembro que ele comentou assim, que especificamente, para eu ver se o fato de ser 21, eu mesmo ter escolhido, porque aquilo ia... Como eu sou meio curiosa e as coisas que acontecem, eu gosto de pesquisar e tal, o fato de ter aparecido para parapsiquismo é como se eu mesmo tivesse escolhido, que a partir dali, com 21 anos, eu já teria um pouco mais de maturidade, que se fosse muito novinha.
eu mesmo aquilo estartaria de eu pesquisar sobre aquilo. E aí ele mesmo me perguntou, o fato de você, de ter aparecido para psiquismo, você não acha que melhorou a sua vida? Eu falei, é, na época eu achava que tinha piorado, né? Porque eu achava que eu não tinha mais controle de mim mesma. Mas o fato de eu ter ido atrás, de ter pesquisado, antes eu era uma outra consciência, entende? Então, eu vejo que também o fato de aparecer o parapsiquismo para a pessoa, se ela der atenção e se ela for estudar, aquilo dá um efeito na vida dela muito... uma aceleração da história dela, porque ela vai começar a ter um monte de informação que, ao invés de ela jogar debaixo do tapete, ela vai atrás, ela vai pesquisar um monte de informação que pode estar vindo sobre ela, né? Agora, ela pergunta também sobre o corte. O corte da reclamação da falta de compreensão dos parafenômenos e também o ato de querer ser normal. Isso tudo está na fatologia, na segunda linha, tá. Página 21. Tá legal. O ato de querer ser normal é aquela questão que, às vezes, a pessoa, ainda quando ela está na fase da vitimização, ela fica querendo ser normal. Ah, mas eu não... Por que que isso está acontecendo comigo? Eu queria tanto ser normal. O querer ser normal... É bem complexo, né? Porque a gente vai pensar, o que é normal? Qual que é a sua referência? Assim, né? Eu ficava me perguntando, qual que é a minha referência do que é normalidade, né? Mas nesse contexto era, eu não queria sentir aquelas parapercepções, eu não queria sentir as energias, porque eu não sabia dizer o que eu faria com isso, né? Então, o querer ser normal é isso, né? De você querer estar eletronótico. Enfim, eu morava em São Paulo, eu lembro que tinha uma questão meio workaholic, robotização. Tem um padrão, assim, se a gente andar ali na Avenida Paulista, as pessoas andam e elas só querem saber delas mesmas, andam, estão sempre atrasadas, trabalhando, fazendo um monte de coisa. E aí, você está no meio daquilo tudo e sentindo aquelas energias, então é bem complicado. Mas o que é legal é assim, tá bom, eu estou sentindo tudo isso, não se permitir parar a pesquisa. Então, vamos pesquisar, vamos achar, vamos estudar, vamos debater, para a gente encontrar e tentar ver o que realmente está acontecendo, né, com a gente. E o corte da reclamação é que, depois que a gente está lá, ah, então eu quero ser normal, tem uma vitimização, tem todo um processo que é até natural, porque a pessoa ela não sabe o que está acontecendo, então ela acaba naturalmente indo para isso. A questão é o tempo que a pessoa vai ficar nisso. Então ela pode ficar um mês, um ano, 10 anos, uma vida, né? Então o bacana é o quanto antes a pessoa cortar essas reclamações, o quanto antes ela ir pesquisar, ir atrás... E ela conseguir superar e compreender o que está acontecendo com ela, né? Agora, a mediadora, ele pergunta, como saber quais livros com informações advindas de retrocognições são confiáveis? Ouvi em uma tertúlia antiga o professor Valdo citar que o livro O Egito Secreto, de Paul Branton, continha alguns fatos verídicos. Olha, você pode usar algumas técnicas, né? Claro que, em primeiro lugar, essa questão de confirmação de informação, a maneira mais prática e, no entanto, nem sempre é mais fácil, é você já ter vivenciado e você realmente ter aquela cognição, você já ter aquela apreensão cognitiva daquele fato, daquele parafato, daquela realidade em geral. Por exemplo, você pode fazer um paralelo com alguma coisa que você lê em algum livro, em alguma revista. Isso já aconteceu várias vezes comigo, principalmente em revista, assim. Às vezes, na época que eu trabalhava em grandes empresas, às vezes aparecia uma reportagem falando sobre aquela empresa, sobre algumas coisas. Como eu conheci os bastidores, eu morria de rir às vezes. Falei, nossa, que versão, hein? Que versão que arrumaram agora.
Então, assim, pode ser com os livros retrocognitivos, né? Pode ter de tudo. Então, o ideal, por exemplo, você citou esse O Egito Secreto, eu particularmente não conheço, nunca li esse livro, mas a gente sabe, o professor Valdo tem vários relatos, inclusive no próprio Projeçãologia ele escreve alguma coisa sobre isso. Ele já relatou inúmeras vezes aqui em tertúlias, em aula, que ele tem retrocognições e que a iniciação dele parapsíquica, não que foi no Egito, mas ele tem retrocognição específica do Egito. Ele conta, inclusive, algumas técnicas utilizadas, né, pelos egípcios nesse processo de iniciação. Então, pode ser, não tenho certeza, mas pode ser que ele tenha feito esse comentário embasado em retrocognições que ele tem, confirmando o que o livro diz. Isso é uma hipótese e, claro, que é das mais interessantes e mais ricas e mais desejáveis, você comprovar alguma coisa pela sua própria experiência. Nem sempre isso é possível, até para a gente, dependendo do nível parapsíquico, né? Se a gente está ainda iniciando e tudo, desenvolvendo, isso nem sempre é possível. E também, às vezes, não coincide, né? Não é verdade? Às vezes, você pode não ter tido aquela experiência específica com aquele ambiente, com aquele parafato. Agora, tem outras técnicas que você pode usar, por exemplo, buscando fazer suas pesquisas energéticas, né? Parapsíquicas. Por exemplo, muitas vezes você está lendo alguma coisa ou até ouvindo alguém contar algum relato, algum experimento parapsíquico e você tem as suas repercussões, não é? Aí depende aí também do seu desenvolvimento, da sua sinalética. Por exemplo, é comum a gente ter banho energético, por exemplo, confirmando algum parafato que alguém relata ou que alguém escreveu, né? Então, esse tipo de sensibilidade, de apreensão energética e parapsíquica, é importante você ir desenvolvendo e montando aí o seu quebra-cabeça. Se você não tem ainda algum tipo de sinalético, algum desenvolvimento para você fazer aquela leitura energética, né, daquele livro, daquela informação, e ter alguma repercussão que confirme para você, é interessante você fazer pesquisa de inicial, por exemplo, de anotação. Às vezes você lê alguma coisa e você não tem nem competência técnica para ter certeza daquilo. Mas aquilo às vezes te chama atenção, alguma coisa que algum autor escreveu, de algum parafato, alguma experiência parapsíquica. E aquilo pode ser uma maneira de você identificar uma verdade relativa, né? Então é importante você registrar isso e, se for realmente importante para você, os amparadores vão dar um jeito de fazer aquilo se confirmar. Mas aí vai depender da sua intenção de fazer a pesquisa e, claro, de usar essa informação de uma maneira boa, né? Bem intencionada. Senão, dificilmente você... Também não teria muito sentido você ficar confirmando informação para não usar aquilo de um modo assistencial, tá certo? Então, boas pesquisas aí para você. Você quer falar, Tânia? Juliana, duas questões na fatologia que me chamaram a atenção nesse teu verbete autoaceitação parapsíquica. A primeira está logo na primeira linha, finalzinho da primeira linha, tá? O ato de não se preocupar com a opinião dos outros sobre si. Você podia desenvolver? Claro. Eu acho que no processo, tanto assistencial quanto um processo... quando a gente fala de parapsiquismo, no processo evolutivo, a gente acaba se limitando se a gente fica muito preocupado com a opinião do outro. Imagina, você está fazendo uma assistência e você fica preocupado com o que o outro vai pensar, se você está bonito na fita, se ele não vai... Porque dentro da assistência e tudo mais, isso prejudica, né, a questão da preocupação excessiva do que o outro vai...
vai pensar a respeito do que você está falando. Então, acho que é um processo de gradativo, a gente vai conseguindo superar essa questão. Então, a gente entende que hoje um limitador nosso é a preocupação excessiva. Então, a gente vê que isso está prejudicando. Então, aí, com o tempo, a gente vai e fala, não, peraí, aqui ainda... E é interessante que a gente tem que rever várias vezes, porque, às vezes, a pessoa é bem... tem uma preocupação excessiva mesmo. Aí, depois de um tempo, ela passa já... Não, então, eu vou abrir mão disso, disso, disso. Aí, com o tempo, ela tem que rever que ela ainda tem. Então, é interessante de ter essa de ficar verificando o quanto que ainda tem, porque às vezes a gente acha que, não, já não tenho mais. Mas lá no fundo ainda tem questões. Às vezes, eu não tenho mais, eu não importo mais com o que minha família pensa, mas eu me importo no trabalho, então eu me importo. E aí, então é interessante a gente sempre estar reavaliando essa questão. Atento a essa. Quer dizer, continuar sendo interassistencial, você está preocupado em interassistir, né? Mas a opinião é ter cuidado, é escutar e relevar. Né? Agora, a outra é no final, é na quarta linha, de baixo para cima. O ato de fazer as pazes consigo mesmo. É interessante esse item, eu coloquei porque eu vi que ao longo dos anos eu fui me autoaceitando parapsiquicamente. Então, eu tive uma fase de rejeição, aí depois comecei a estudar mais profundamente, e aí eu fui me aceitando, mas eu vi que aí depois ainda tinha algumas coisas que ficavam... Não era uma aceitação plena, assim, né? Aí eu lembro que eu mudando para Foz do Iguaçu, eu entendendo mais, quem me ajudou muito foi lá na CIP, através dos cursos, eu fui entendendo mais profundamente, né, que a CIP, para quem não conhece, ela é uma instituição que é focada no parapsiquismo. Né? Então, os cursos lá me ajudavam muito a entender, de fato. Os cursos ajudam muito a desdramatizar o que é o parapsiquismo, ajuda muito a entender. Você vê um monte de gente parapsíquica conversando abertamente. Então, eu lembro que teve um determinado curso que eu fiz, enfim, que eu lembro que eu saí de lá e até conversei com o Igor. Nossa, eu acho que eu fiz as pazes comigo mesma, sabe? Eu estou de bem, agora eu me sinto mais liberada para realmente fazer o que eu tenho que fazer. Então, eu vejo que é um crescendo, você vai se aceitando, até o momento que você realmente faz as pazes consigo, você sabe dos seus trafares, você sabe que você ainda não domina as energias, você sabe que você tem muito para fazer ainda. Mas essas pazes consigo mesmo, ela é muito importante para a gente conseguir seguir adiante. Porque a gente brinca assim, se você acha que ser rico é algo ruim, que é, o rico é arrogante, se você acha que ser rico é algo ruim, você nunca vai ser rico. Então, se você acha que ser parapsíquico também é uma coisa ruim, como é que você quer desenvolver isso? Fica uma coisa meio estranha, né? Eu acho, Juliana, também o que ajuda muito é entender para que serve esse parapsiquismo. Como usar... para fazer assistência. Eu acho que quando a gente entende isso e entende também que é através da assistência que eu vou evoluir também, vou ajudar outras pessoas, daí esse parapsiquismo começa a fazer sentido. Né? E é bem esse o foco da CIP, né? O parapsiquismo interassistencial. É o parapsiquismo para fazer assistência, para a gente evoluir, para a gente usar essas percepções para fazer assistência mesmo. Não é show parapsíquico, não é ter fenômeno para aparecer. Então, isso é muito interessante, a gente entender de fato o que é o parapsiquismo. E desdramatizar, né? Desmistificar e desdramatizar. Eu acho que isso é importante. E que todos deveriam... É uma pena que as pessoas não saibam, porque todos são parapsíquicos, né? Só que não sabem e não sabem também utilizar. Tirar partido. Tem uma Ferrari na mão e não sabe dirigir. Exatamente. Eu queria dizer, respeito a isto último que você estava falando, que era uma pergunta que eu ia fazer.
essa capacidade parapsíquica nós temos todos, independentemente que este desenvolvido ou não. Pero yo soy, yo acho que concordo con eso. Todos tenemos el parapsiquismo, só que si você no trabaja con él, no va a aparecer. Si você no tenta asistir, inclusive, aunque no perciba mucho, mas você tem ya la intención y va de a poquinhos desarrollando. Mas era un poco por ahí la pregunta mía también, ¿no? Si era una capacidad innata y que precisaba ser desenvolvida o no. É como a Juliana falou antes, né? O parapsiquismo também, todos nós temos, e o desenvolvimento dele também depende de como a gente já utilizou esse parapsiquismo em vidas anteriores. E isso é que vai fazer com que, de repente, uma pessoa saiba lidar melhor com o seu parapsiquismo do que o outro. É em função da utilização que já teve do parapsiquismo numa vida pregressa. E depois nessa é dar continuidade, né? E usar ele para fazer assistência mesmo, que aí o amparo aparece e fica bem mais fácil. E o que é legal é que eu vejo nos cursos que a gente faz junto até, é interessante que vê, por exemplo, o 40 Manobras, que é um curso bem conhecido assim da CIP. Às vezes eu já conheci pessoas de chegarem lá e elas falarem, não, eu vim fazer porque eu não tenho parapsiquismo e eu quero provar para mim mesma que eu não vou perceber nada nesses dias. E aí ela começa, ela faz um exercício, faz outro, lá pelo, porque é o dia inteiro, né, de exercício, e ela vê, ela começa a reparar que ela tem parapsiquismo, só que ela não dava atenção. Então todos nós somos parapsíquicos, a questão é de a gente perceber, a gente tem insights, a gente sente as energias, mas muitas vezes a gente não dá atenção para ela. Então é interessante esses cursos, as dinâmicas, que a gente vai tendo os feedback dos outros. Então você pensou numa coisa, aí você vê o outro falou, você começa a perceber que isso potencializa, né? Com certeza. Bem importante. Você quer perguntar? Sim. Vamos lá. No parágrafo parafatologia, na primeira linha, eu gostaria que você falasse mais a respeito da autovivência, do estado vibracional como profilaxia, que eu acho muito importante isso, você comentar. Isso é muito interessante. Esse é até um item fixo, né, do verbete da enciclopédia, que eu acho que o estado vibracional é a chave para a nossa evolução. Então, até teve uma pergunta lá, como é que a gente dá o limite para a multidimensionalidade? Através do estado vibracional. Ah, como é que eu quero pensar melhor? Estado vibracional. Eu lembro que teve uma época que eu ficava até brava com o Mário, com o Valdo, que tudo que eu perguntava faz estado vibracional. Eu falei, então não vou perguntar mais nada, porque tudo é estado vibracional. E, na verdade, é também, né? Então, tanto que é um item fixo, né? Todo verbete tem que ter esse item, né? Então, realmente, o estado vibracional... Lembrete básico pra gente. É o lembrete que a gente... É o diário. Isso aí. E a pessoa que ela vai fazendo, ela vai entendendo, ela vai vendo a melhoria dela. De problemas de saúde, que a gente vê a pessoa que começa a fazer o trabalho de energético, ela melhora a questão da saúde. Questões, às vezes a pessoa quer estudar e ela não está conseguindo se concentrar, estado vibracional, ela vê que ela melhora. Enfim, acho que a gente for falar aí, é quase que o nosso dia a dia, tudo ele pode melhorar, né? Então, quem não acredita, enfim, quem nunca fez, tenha aí suas próprias experiências para ver se tem essa melhora. Gente, né? Só lembrando que tem o verbete estado vibracional, é só você baixar aí pelo site das Tertúlias. Juliana, vamos lá, que tem muitas perguntas. Na página 21, penúltima linha, enfatologia. Você poderia discorrer sobre a antivitimologia parapsíquica? Se a gente comentou agora há pouco que a questão da pessoa que ela tem o parapsiquismo e ela não compreende, é até uma que a gente chama de ignorância parapsíquica, ela ainda não tem conhecimento. Então, o interessante é, para ela sair da vitimização, tem aí diversos verbetes, tem diversos cursos que ela pode estudar, desenvolver, entender, compreender o que é o parapsiquismo. Quando ela entendeu o que é, para que ele serve, o quanto bom pode ser para ela, ela faz esse corte da vitimização e vamos em frente para a gente trabalhar com o parapsiquismo para fazer assistência. E ela pergunta também, na página 22, em parafatologia, você, na quinta linha, você poderia exemplificar os estigmas autobiográficos de retrovidas reverberando na ressoma atual? Se a gente for pensar,
É, se a gente tem parapsiquismo hoje aqui, mas o que a gente foi no passado, vamos supor que aí no passado a gente era aí uma pessoa que não era a favor do parapsiquismo, por exemplo. Então a gente via parapsiquismo e mandava o pessoal para a fogueira porque não entendia como algo positivo. Isso, esse estigma do passado, ele vai reverberar na pessoa nessa vida. Ela tem uma reverberação. Vamos supor que ainda na cidade que foi feito isso, até hoje é cultuado a pessoa que era contra o parapsiquismo. Então, esse culto, né, essa pessoa, isso vai reverberar nela, porque ela está aqui e lá naquela cidade as pessoas estão falando, lembra que o fulano falava que era para a gente ser contra o parapsiquismo? Então você está aqui e a pessoa do seu passado ainda estão vendo que ele estava certo de ter feito aquilo. Então isso reverbera na pessoa positivamente. Aí você pode me perguntar, então o que eu faço com isso? A questão é, independente do que a gente fez no passado, a gente está aqui para recompor. Então não importa também, você então não tem jeito. Não, a questão não é essa. A questão é, o que a gente fez no passado, a gente está para recompor. Então, vamos escrever que agora... Vamos, né, dizer que é positivo, que dá para usar de forma assistencial. Vamos fazer cursos, vamos escrever, vamos fazer o que for para a gente recompor e deixar uma nova marca, deixar um novo estigma, um estigma positivo para a gente deixar que... ressignificar o que a gente... A gente está aqui para ensinar o que a gente ensinou errado no passado, né? Também, né? Também. Então, a gente pode pensar, se a gente fez algo de errado, não vamos ficar sofrendo com isso. Vamos fazer algo para a gente poder melhorar a nossa ficha, né? É. Agora, em parafatologia, na página 22 também, décima linha. Com relação à hereditariedade parapsíquica, otimizando a recuperação do autoparapsiquismo, a verbetógrafa se refere à paragenética ou à hereditariedade de pais para filhos, isto é, ter nascido numa família de parapsíquicos. Você poderia comentar esse item? Então, nesse sentido, a gente até comentou aqui com a Sofia a questão de... A paragenética, sim, ela que é mais forte, né, na nossa existência, ela que traz a questão do nosso passado, mas o fato também de a gente estar num grupo de aí, familiares que são parapsíquicos, isso dá uma otimização, uma potencialização para essa questão parapsíquica. Né? Certo. Ou seja, você está falando das duas coisas, né, Juliana? Da família mesmo, que tem uma genética ali de coincidente de parapsíquicos. E que não é por acaso, né? Que não é por acaso, que eu acho que isso é um assunto que ainda requer muita pesquisa, né? Mas que já tem aí vários indícios de ter relação, não é isso? De ter relação. Então, às vezes, vocês trabalhavam juntos o parapsiquismo no passado e ressomaram junto, às vezes para tratar até mesmo de parapsiquismo, mas de uma forma mais assistencial, uma forma mais cosmoética. Então, a gente não está no nosso grupo por acaso. Então, vamos olhar, né, para os nossos pais, ver ali por que eles também têm essa questão parapsíquica e ver que às vezes a gente está para a gente fazer diferente. Com a mesma ferramenta, o parapsiquismo, por exemplo, mas de uma forma diferente do que a gente fez no passado. Ok. Agora em efeitologia, na página 22 também. Ao se posicionar e assumir o autoparapsiquismo, quais efeitos e benefícios multidimensionais a verbetógrafa percebeu? Então, por exemplo, assim, às vezes a gente fala assim, eu gostaria de ser uma pessoa assistencial, eu quero melhorar essa questão da assistência. E quando a gente está rejeitando o parapsiquismo, a gente está rejeitando as consciências. Então, multidimensionalmente, isso tem um efeito muito positivo, porque quando você se posiciona, existe sim, eu me aceito dessa forma, você está acolhendo aquelas consciências, dando sentido para elas, por mais que às vezes você não vê ela certinho como ela é, mas o fato de você, eu senti, tem uma consciência aqui. Quando você está com essa autoaceitação, é diferente de quando você está com uma rejeição. Ai, tem um negócio estranho aqui. Você já sai. Então, você não está sendo assistencial com a consciência. Eu acho que isso é um crescendo de a gente ser assistencial com as consciências. Eu acho que primeiro, assim, por exemplo, às vezes
ah, eu quero ser assistencial. Aí a pessoa, às vezes, é assistencial com a família dela. Então, ela assiste o pai, a mãe e os irmãos. Aí, depois, ela vai para o grupo de trabalho. Aí, vai para as consciências em geral. E aí, a gente também, quando a gente fala de assistência, tem assistência às consciências, né? A questão toda da multidimensionalidade. Então, isso dá um efeito positivo, porque quando a gente toma um posicionamento íntimo, às vezes a gente fala assim que, ah, eu quero fazer determinada atividade, parece que eu tenho que construir algo para mostrar, sei lá, né? E às vezes um posicionamento íntimo, você com você mesmo, aquilo dá uma reverberação muito maior do que às vezes fazer outras atividades para mostrar que você está melhorando, sabe? Aquele posicionamento íntimo, e isso dá uma reverberação multidimensionalmente, né? É, e aí, né, Juliana, essa questão da... Eu acho que às vezes a gente esquece disso, mas em termos de valor, né? A questão do conhecimento, da cognição, se você considerar isso como um valor, né, para a evolução, e que é, não tem dúvida, e aí você colocar o parapsiquismo como a maior ferramenta, né, aí para você ampliar a sua cognição sobre tudo, e as pessoas, e o mundo, e as realidades. Nossa, isso aí você coloca ele no seu dia a dia, né? Você consegue... Você dá valor assim, para o que você sente. Então, eu sinto que hoje não é bom eu ir em tal lugar. Você sente que aquela pessoa não estava bem. E você não para por aí. O fenômeno está te dando uma informação. Aí, a gente tem que qualificar o que a gente vai fazer depois da informação que a gente tem, né? Que aí também tem hora que a gente vai acertar, tem hora que a gente vai errar. Mas a gente está aqui para evoluir, desenvolver essas questões, né? Exatamente. Agora, na Fatologia, página 21, terceira linha, de baixo para cima. Você poderia comentar o autoinconformismo homeostático? É, terceira linha, de baixo para cima, né? Isso. Autoinconformismo. Essa questão eu acho muito interessante, porque quando a gente fala, ah, eu estou inconformada com essa situação, quando a gente fica inconformada, só que aí eu coloquei aqui o homeostático. É, por exemplo, assim, eu não aguento mais ficar sofrendo com isso. É você ficar inconformado com essa sua situação. Mas não é um inconformado, então eu vou quebrar a casa, né? Quando a gente fala assim, inconformado, então... Não, é um conformismo. Então você vai atrás para pesquisar, você fala, eu não quero mais ficar nessa condição. O que eu posso fazer para evoluir? Então, vamos estudar, vamos pesquisar, vamos fazer alguma coisa para a gente sair dessa situação. Então, é um inconformismo positivo, né? A gente sair daquela situação que a gente não aguenta mais. A gente sabe, a gente não quer mais ficar nesse jeito. Vamos evoluir, né? E ele pergunta também, na parafatologia, na página 22, terceira linha, também de baixo para cima. E ele pede que você comente aquele investimento no parapsiquismo focando na desmistificação e compreensão das parapercepções. Então, o investimento no parapsiquismo, eu vejo que aqui na Conscienciologia, tudo que é falado sobre questões de parapsiquismo é focando nessa desmistificação, é compreendendo o que de fato... E não é o show pelo show, enfim... É tirar todos os mitos, que no passado, se a gente estudou parapsiquismo, é capaz de a gente ter... Tinha muitos mitos, tinha muitas questões, e hoje a gente está pegando os parapsíquicos aí do passado e pensando assim, como a gente faz para tirar todo o mito, todas as muletas, todas as questões, para a gente compreender... Para que é o parapsiquismo? E não para ser um poder. Porque tinha questões, né, no passado de parapsíquicos que usavam de forma não cosmoéticas, né? Que aí o que acontecia? O fato desse parapsíquico que usava aí de forma não positiva, isso reverberava para outros parapsíquicos, porque eles, muitos foram rotulados como se todos fossem do mal. Assim. Então, tem muita coisa no passado que não ficou... muito bem compreendida, e aí a Conscienciologia, ela traz essa questão de a gente desmistificar tudo isso, entender que o parapsiquismo é para todos nós somos parapsíquicos e todos nós estamos aí desenvolvendo, e aqui a gente está querendo contribuir para todos nós entendermos que o parapsiquismo é para assistência, né?
E aí é um grande diferencial, né, Juliana, da Conscienciologia, que é a questão de privilegiar o parapsiquismo mais intelectual e menos psicossomático, né? Ou seja, show. Aquele show parapsíquico não é a nossa praia na Conscienciologia. Tem o seu valor em algum momento, é importante. Por exemplo, a gente sabe que para determinados tipos de cura, tem pessoas que precisam ver aquela paratécnica de efeito físico. Enfim, aquilo é importante, eventualmente, para algum tipo de cura. Mas a gente está num outro patamar de pesquisa, de abordagem, no sentido mais das ideias em si, mais do conteúdo do que do fenômeno pelo fenômeno, né? Então, tem aqui na Conscienciologia, para quem não sabe, tem as instituições especializadas, por exemplo, tem a Ectolab, que tem um laboratório de pesquisas com ectoplasmia, tem várias... O próprio CAEC, com a escola do parapsiquismo. Tem os vários laboratórios, né? O IPC, enfim, todas as ICs lidam com o parapsiquismo. Não tem é a base do nosso trabalho. Né? Mas não é o parapsiquismo do showman. Né? Então é uma outra versão e que exige da gente um reposicionamento, uma reeducação. Né? Perfeito. Toda uma nova abordagem, tá certo? Só um minutinho. Que é o parapsiquismo anímico, mais anímico que mediúnico. Isso, exatamente. Aquele parapsiquismo lúcido, racional. E a Conscienciologia, ela contribui muito para isso. Para essa racionalidade, para um centramento energético, no sentido de evitar aqueles delírios dos oráculos de antigamente. Então, isso é um diferencial importantíssimo. Certo. Tudo bem. Agora, Juliana, na Fatologia, página 21, primeira linha, sobre o descondicionamento das repressões mesológicas antiparapsiquismo. Você poderia dar exemplo dessas repressões? E ela pergunta também, qual a relação com a antirrepressão parapsíquica? E está na parafatologia, quarta linha. Tá. Se a gente for pensar nessa vida, não estou nem falando de vidas passadas, mas tem famílias que elas não aceitam a questão do parapsiquismo. E às vezes ela tem um filho ali parapsíquico. Então, aí o que acontece? Naturalmente, o pai que não entende vai reprimir o filho. Isso é tudo coisa da sua cabeça, isso é tudo bobagem. E essa repressão faz com que, às vezes, a criança se bloqueia e pode criar até alguns problemas, enfim. Então, a consciência, para ela fazer essa autoaceitação, ela tem que descondicionar essas repressões que ela teve. Então, ou então, se a gente for até ampliar, por exemplo, uma pessoa que ela foi parapsíquica no passado, e aí ela foi perseguida, teve as repercussões negativas. Então, às vezes, ela nasce já pensando, eu não quero me meter com parapsiquismo, eu não quero. Então, ela já vem com aquilo, porque às vezes ela dessomou de uma forma trágica, então fixou aquilo na consciência. Então, ela já nasce reprimida, às vezes não é ninguém que reprimiu ela. Então, a ideia é, para ela conseguir chegar na autoaceitação, ela vai precisar descondicionar essa questão da repressão. Que às vezes, ela fala assim, mas ninguém me reprimiu nessa vida. A gente não sabe como é que foram as vidas passadas dela, né? E também tem aquele outro caso, né, que a pessoa, não especificamente é uma repressão ao parapsiquismo explicitamente, mas o ambiente é tão repressor. Exato. Que a pessoa já automaticamente já se reprime, né? Já fica contida, né? Agora, em fatologia, você poderia falar, na terceira linha da página 21, da lealdade consigo e a autoaceitação parapsíquica? Então, porque o que acontece assim, cada um funciona de uma forma, se a gente for pensar. Cada um tem suas vontades, suas percepções. E quando a gente se reprime de algo que a gente sente, a gente não está sendo leal conosco mesmo. Então, a ideia é que tem coisas que realmente a gente traz que não são tão positivas. Então, a gente tem que reciclar aquelas condições. Mas a gente tem que deixá-las virem à tona, até para a gente saber como que é
para a gente reciclar. O médico, ele não consegue curar o paciente se ele não tem um diagnóstico, né? Ele tem que ter um diagnóstico e depois você consegue fazer o tratamento. Então, se a gente for pensar de algo que a gente tem e a gente não deixa ele transparecer de forma alguma, a gente não vai conseguir tratar aquela questão. Então, ser leal consigo mesmo é você deixar você ser quem você é. E se você identifica que tem itens que não são positivos ou que podem ser melhorados, aí a gente vê como é que a gente vai melhorar. E aí a autopesquisa, ela ajuda muito essa questão de você ser leal com você mesmo. E aí tem diversas técnicas dentro da conscienciologia que podem ajudar a contribuir para as reciclagens necessárias, né? Agora, também na fatologia, na sexta linha, você poderia expandir a reviravolta positiva no entrecruzamento da existência e o tema do verbete? Você poderia explicar esse entrecruzamento? Então, o que eu vejo assim, é a questão dessa reviravolta no sentido de quando você se posiciona, você tem aquele posicionamento íntimo de que, não, eu vou assumir, eu sou uma consciência parapsíquica, né? Então, você vai se assumir agora. Então, eu sou uma consciência parapsíquica. Esse posicionamento, ele dão várias repercussões, que é a que a gente coloca, né, da reviravolta positiva. Por mais que possa, assim, mas às vezes você não precisa falar para ninguém. Mas esse posicionamento, e aí você vai ver no entrecruzamento aí das situações do dia a dia, a gente vê que vem várias informações sobre você. É como se assim, ah, eu quero descobrir quem eu fui na vida passada, por exemplo. Mas você está cheio de repressões, cheio de coisas, às vezes, mal paradas nessa vida ainda. Então, se descobrir seu passado, às vezes, vai ser mais complicado. Na hora que você aceita do jeito que você é, as pessoas te reconhecem. É interessante, né? Porque, às vezes, você está ali o dia a dia com as pessoas não te enxergam, porque não está transparecendo quem é aquela consciência. E na hora que você se assume do jeito que você é, com seus trafores e trafares, as pessoas começam a te enxergar quem você é de fato, né? Agora, em fatologia, na página 21, bom, ela está perguntando aqui sobre os cursos da ACIP, como funcionam os cursos da ACIP, qual seria a programação para o ano de 2014? Acho que a programação é um pouquinho intensa, né, gente? Temos até... Tem vários cursos, tem uma grade bem grande, né? Você quer falar alguma coisa? Tem a agenda da ACIP, ela pode entrar por e-mail, né? No site? ACIP@ACIP, ou entrar no site da ACIP, né? Tá ver. Agora, o curso que a Juliana mencionou, que eu acho que é um curso que não tem pré-requisito, que é o 40 Manobras, ele vai ter... em outubro, novembro, dezembro, aqui em Foz do Iguaçu. Então, quem tiver interesse... Tem algum curso AD? Já não. Não, ainda não. Que é mais presencial, porque né? mais é parapsiquismo e são cursos práticos, né? Uhum. E depois tem toda aquela parte, além da prática, da reflexão, que é para entender o que estava acontecendo, claro. Né? Agora fica aí a dica, a nossa teletertuliana, ela não mora no Brasil, mas ela já veio aqui, a gente conhece ela. Então, dá uma olhada aí, manda um e-mail no site, não é isso? Isso, dá uma olhadinha no site. Isso, faz sua programação aí, na próxima viagem, você encaixa. Ou até ela pode mandar um e-mail, que a gente responde para ela, ver se ela, aonde que ela mora, que país ela mora, porque tem cursos em Portugal. Ela mora em Madrid. Repete o e-mail, tem por favor. Tem cursos, acip@acip é o e-mail da ACIP, onde ela pode, daí ela manda o e-mail para lá, a gente responde. acip.org? É. Tá bom. Ok, então, fica aí. Mas aí tem também curso da ACIP em Portugal. Portugal. Ela pode... então, pertinho. Pertinho. Isso. Então, é interessante. Os cursos da ACIP, eu fiz diversos. O que eu achava mais interessante é essa questão assim, da desdramatização do parapsiquismo. Então, eram cursos com as luzes acesas, com as portas abertas. Porque assim, a gente tem que trabalhar a energia, todo sabe? Momento, todo momento, essa questão. Os debates são muito importantes, as trocas com as pessoas que a gente tem. Esses cursos eles ajudam muito assim, a gente a compreender, poder debater, poder tirar nossas dúvidas abertamente. Por que ficou quente? Por que ficou frio? Por que eu pensei isso? Então, é muito interessante se ela tiver a oportunidade de fazer. Olá. Na sinapsologia, você fala sobre o penúltimo item, é na página
Está ligado seu microfone? Alô, agora. Agora. É, em neossinapsologia, o penúltimo item é as neossinapses desconstrutoras das convicções autointoxicantes. É, então, porque quando, a gente às vezes tem umas convicções, né, na nossa vida de, sobre a vida, sobre como ela é. E às vezes quando a gente dá uma, a gente faz uma desconstrução, a gente pega muitas vezes as nossas certezas. Quando a gente pensa realmente, peraí, quais são as minhas certezas, né? E repensar sobre elas, tentar ver se tem lógica, se tem coisa que é mais avançada do que a gente está pensando, isso dá uma criação de novas sinapses, né? De a gente, ah, então o mundo é muito mais do que só nascer, casar, estudar, né? Ter filho, se aposentar e dessumar. Será que é só isso? Será que não tem algo mais? E a gente refletir sobre isso ajuda a criar novas informações para a gente, né? E isso dá um efeito muito positivo aí na nossa existência. Como que dá para fazer essa construção de neossinapses? Então, eu penso que tem diversas coisas aí na nossa vida que a gente pode ver que a gente leva como verdade absoluta. É isso, isso eu não debato. Às vezes as pessoas até nos dão um feedback assim de que, olha, eu acho que não é bem por aí, você não acha que você poderia pensar diferente? Se a gente escutar as pessoas que falam com a gente, se a gente fizer autopesquisa, ver a nossa forma de ser, eu penso que a gente pode compreender onde a gente pode melhorar. No fundo, a gente às vezes até sabe onde a gente pode melhorar. No fundo, não é, Dulce? A gente tem questões aí na nossa vida que eu acho que a gente, no fundo, sabe que a gente pode melhorar. E eu acho que a questão é a gente se abrir para poder vir informações. Porque às vezes a gente tem as nossas verdades absolutas, a gente até fala que a gente quer evoluir. A gente escuta muito aqui, a gente fala assim, ah, queria tanto evoluir. Aí a pessoa, às vezes, tem uma informação de algo que ela pode fazer. Ah, não, mas isso eu não quero fazer. Entendeu? Então, aí fica meio difícil, né? Então, acho que a gente tem que estar aberto para vir as informações e depois bancar, né, a coragem para superar aquelas questões, que às vezes são questões de muitas vidas que estão. Então, a gente também tem que ter uma paciência com a gente. Então, ah, eu entendi, eu tenho que melhorar esse traço. E aí a pessoa não tem paciência para trabalhar naquela questão. Às vezes é um traço de vidas que você está daquela maneira. Então, eu penso que só o fato de a gente identificar o que a gente tem que melhorar já é um ganho. Já é uma coisa que a gente já pode levar como ganho nessa vida. E aí a questão é que dia a dia a gente tem oportunidade para ir superando, para ir melhorando com paciência, né? É, senão às vezes a gente fica com muito crítica com a gente. A gente identifica e quer no outro dia já virar serenão, né? Então não dá, a gente tem que ter uma paciência com a gente também. E você pode emendar, falar um pouco da frase enfática, que eu acho que tem a ver com isso, né? Essa pacificação íntima. Então vamos ler aqui. A autoaceitação parapsíquica, ela traz a pacificação íntima à consciência, condição essencial ao desenvolvimento da parapercepção lúcida e a qualificação do alto desempenho interassistencial. Então, o que, que eu quis colocar aqui? Que a autoaceitação, ela realmente, ela traz uma pacificação para a pessoa. Ela traz aquilo que a gente estava falando, de fazer as pazes com a gente mesmo. E essa é uma condição essencial para desenvolver o parapsiquismo, que é o que a gente entende como importante para a nossa evolução, o desenvolvimento do parapsiquismo. E para quê? Para a gente qualificar o nosso desempenho interassistencial. Então, a autoaceitação, ela nos ajuda a entender o que é o parapsiquismo, para a gente poder desenvolver ele e depois para qualificar para assistência. Entende? Legal. Obrigado. Valeu. Vamos lá? Juliana, na paradoxologia, você poderia ampliar, desculpa se eu sou retardatária, se você já falou, é o paradoxo de ter preconceito para com o preconceito. É, então, esse daí eu pensei da seguinte forma, assim, por exemplo. Então, por exemplo, a gente pega uma pessoa que ela tem preconceito do parapsiquismo. Então, vamos supor, você está ali e uma pessoa faz um comentário. Ah, parapsiquismo é coisa de
gente que não sabe de nada, coisa de maluco que a gente escuta, né? Então, ali a gente identifica uma pessoa que às vezes ela tá, nem estudou nada a respeito e está só representando ali o que outras pessoas falaram para ela. Então, ela ali está tendo um preconceito. E uma coisa que eu também identifico é, às vezes, até a gente daqui mesmo pegar e falar assim para uma pessoa que tem esse comentário: ah, essa pessoa aí, tipo, vou riscar essa pessoa da minha lista. Então, a gente está tendo um preconceito do preconceito dela. Então, às vezes, ela está fazendo uma crítica, ela está pedindo uma ajuda. É a forma dela, por exemplo, de pedir uma ajuda. Mas a gente, até certo ponto, a gente está tendo um preconceito do preconceito dela. Então, a pessoa, ela pode ter a opinião dela, por mais que seja preconceituosa, mas a questão é, a gente também não pode jogar a pessoa fora por conta disso, entende? Senão a gente está sendo preconceituoso da mesma forma, né? Então, a pessoa é assim, então pronto, então eu não quero mais falar com você, tira ela da minha lista, né? Preconceito agora, do preconceituoso. É verdade. Agora, Juliana, na parafatologia, página 22, quarta linha, de baixo para cima. Você traz os ataques extrafísicos. Aí ela diz: meu sogro, católico, mas leitor das questões espirituais, me empresta muitos livros e diz que é assunto extrafísico é muito perigoso. Somente para uma minoria, que eu não deveria mexer com fogo. E ela pergunta como acalmá-lo e começar um diálogo mais aberto. Olha, uma das coisas que eu vejo é a gente também não forçar nenhuma situação com a pessoa. Às vezes a pessoa tem aquela opinião, a pessoa também não pode... Você está errado, não é bem assim. A gente querer impor algo fica muito complicado. É, às vezes ele tem algum motivo de estar falando aquilo. Então, acho que tudo tem uma técnica para a gente falar com as pessoas. Então, por exemplo, você questionar para ele por que você pensa assim. Entender por quê, qual que é a fonte dessa informação. E aí, você questionando e tentando entender, aí ele vai sentir que você não está sendo preconceituosa, você está tentando entender por que ele pensa daquela maneira. E aí ele vai te dar um feedback: ah, eu penso isso, porque já aconteceu isso, isso. E aí, com aquela situação, aí você pode ajudar ele a entender aquela situação que aconteceu. E às vezes você, ajudando ele a entender aquela situação, ele pode se abrir para querer entender. Senão, às vezes, a gente pensa assim, a gente quer impor, muitas vezes, na marra. A pessoa, às vezes, se traumatiza e aí ela se fecha. Então, tentar entender por que qual é a origem dessa informação, eu acho que pode ajudar. É, porque todo passado é a história das religiões, né? Já tem todo um passado bem difícil. E aí, uma coisa que eu acho que também pode ajudar, né, Juliana, é ela lembrar ao sogro, né, a questão da cosmoética, da intenção cosmoética e da interassistência, essa, que é um diferencial. Essa pessoa, ela entende? Ela é da Conscienciologia? É a mesma pessoa que escreveu ela de Madrid, perguntou sobre a CIP. Entendi. Porque entendeu? Eu penso assim... Ela conhece bem já se ela, eu tinha entendido que ela não tinha nenhuma informação. Não, ela tem. A questão é que ela está com dificuldade de como lidar com o sogro. Entendi. Porque ele diz que é perigoso, né, mexer com o... Porque se ela também trouxer os aspectos positivos do parapsiquismo, porque às vezes a gente só conhece os aspectos negativos. Então ele só está repetindo algo que disseram para ele. Uhum. Agora, se ela conseguir mostrar para ele os aspectos positivos do parapsiquismo, se ela conseguir levar para ele as questões da assistência, a questão da importância, aí eu acho... E sabe o que eu acho que é mais sério? A gente, às vezes, muito quer fazer assistência, mas nem está claro muito para a gente o que é o parapsiquismo. Então, eu acho que para a gente ajudar outras pessoas, vale a gente estudar mais, para a gente entender melhor, para a gente conseguir ensinar e explicar o que é de fato. Porque senão, às vezes, a gente também vai estar repetindo outros mitos e complicando também. Né? Agora, Juliana, tem uma outra pergunta também sobre ataques extrafísicos. Talvez fosse você comentar alguma coisa. Ela pergunta se ela pode utilizar os ataques extrafísicos no auxílio da identificação do perfil parapsíquico.
Tem outras maneiras menos drásticas, né, de identificar o perfil. Bom, porque, vamos lá. Porque, assim, se a gente for pensar, o que é identificar o parapsiquismo é a gente identificar... Então, por exemplo, uma pessoa, às vezes, ela tem mais clarividência, uma pessoa, às vezes, ela é mais clareaudiente. Então, ela tem aí algum perfil do que ela se... Ela tem mais predominância dentro do parapsiquismo. A questão do ataque extrafísico, ela acontece quando a gente ainda não tem um domínio do parapsiquismo. Então, a gente, às vezes, vai num mercado, está lá achando que está tudo bem, e, às vezes, tem uma consciência ali doentia, que, às vezes, te faz um ataque extrafísico. Por falta do estado vibracional, que a gente estava falando, a gente, às vezes, fica mal por conta de não estar em dia ali com as energias. Então, a questão dos ataques é uma coisa positiva, é a gente focar no domínio do estado vibracional, na mobilização das energias, porque os ataques, eles acontecem e a questão é de a gente aprender cada dia mais a mobilizar aí as energias, né? Ela pergunta, se você poderia relacionar a síndrome do infantilismo com o parapsiquismo. Então, se a gente for pensar, eu penso para o parapsiquismo muito como a questão da maturidade evolutiva, né? De a gente levar isso em consideração. E o infantilismo é quando a gente, por exemplo, eu não quero mexer com isso. A gente fica numa questão mais infantil de não ir atrás de pesquisa, de ficar na vitimização, de que, e naquelas reclamações que tem a ver com esse infantilismo. Então, se a gente quer evoluir, a gente tem que sair da infância, a gente tem que ir para a maturidade, né? Então, vamos estudar, se a gente não sabe. Eu acho que o parapsiquismo, às vezes eu entro numa crise com relação ao parapsiquismo, que quanto mais eu estudo, mais eu acho que eu não sei nada, porque a gente está aí estudando, e a gente vê que a gente precisa estudar muito. Então, o que é interessante é, a gente não sabe lidar com determinada situação. Vamos pesquisar, vamos estudar. Manda aí um monte de pergunta para a gente ver. Pergunta em seguida, como superar a insegurança parapsíquica? E depois, se você poderia exemplificar a reeducação parapsíquica? Está tudo ligado, Está tudo ligado, porque a insegurança, ela tem relação com a não educação parapsíquica, né? Porque se ela não teve uma educação, ela às vezes fica insegura por falta de informação. Então, a questão é hoje pegar todas as ferramentas que a gente tiver na conscienciologia. E eu até coloquei aqui a manutenção do foco. Eu penso que assim, que nem uma coisa que me ajudou particularmente, quando eu mudei para Foz do Iguaçu, eu pensei assim, eu vou focar nessa questão do parapsiquismo. Então, porque eu brinco que aqui é a conscienciolândia, né? Que assim, tem muita coisa para fazer. Que nem o pessoal vai divulgar os cursos ali, são fantásticos. Cada um vai se identificar com o seu foco de pesquisa. E eu acho interessante a pessoa ter um foco, porque senão ela chega aqui, tudo é interessante e ela não aprofunda em nada. Então, ela quer aprender alguma coisa, ela começa a fazer um monte. Na hora que ela vai aprofundar, ela vai para outra questão. Então, o que me ajudou, assim, não que hoje eu estou cada dia um pouquinho melhor, mas eu tenho muito a melhorar. Mas a questão é, o que me ajudou foi a focar. Então, por exemplo, tem muitos verbetes, então eu dava um eu tentava estudar mais os verbetes de parapsiquismo. Então, ia ter alguma palestra, algum debate ou algum curso, eu sempre priorizava quando tinha alguma relação com o parapsiquismo. Então, essa educação, cada curso que você faz em cada EC, às vezes tem uma abordagem diferente, vai ajudando a ter mais segurança, você vai tendo mais informação. Então, acho que é o parapsiquismo que a Dulce está falando, do parapsiquismo intelectual. Você vai estudando. Uma coisa que eu recentemente fiz também, eu peguei um livro de história e comecei a estudar história. E a gente fala assim, eu quero ter retrocognição. Mas a pessoa, às vezes, ela não lembra muito da história do passado. Como é que ela vai relacionar se ela tiver? É, fica mais difícil, né? Então, você quer ter retrocognição? Vamos estudar história para você também relacionar qual o país ali que te dá mais repercussão. Então, eu acho que é estudar, é perguntar se ela está... longe, acho que ela está certa. Faz um monte de pergunta aqui para a tertúlia, a gente responde. E cada dia mais, eu penso que... E sempre com a prática da mobilização. Das energias em todas geral. As técnicas possíveis aí de energia. Né? Tá certo.
E, de repente, em questão do estado vibracional, para ela, inclusive, e para outras pessoas que, de repente, talvez não exerçam a técnica diariamente, que o professor sempre dizia isso, faça a sua experiência, teste, para você ter certeza. Então, quando ela começar a trabalhar constantemente, ela vai ficar como se ela tivesse uma blindagem, que as influências negativas, tanto com o SINS quanto com o CIEX, elas não vão adentrar no campo energético dela. Eu cheguei a fazer isso até como experiência. Por exemplo, eu estava dentro de um ônibus, deu sentar, o ônibus está cheio, o meu local está vazio do lado e ninguém sentar. Então, para ela fazer isso, é a blindagem, né? É que ela vai estar, como falar, de uma certa forma, se autoprotegendo e melhorando com ela mesma e ela entendendo o próprio processo. Tá ótimo, isso mesmo. Então, todo mundo fazendo EV aí. Agora, Juliana, tem mais aqui, não vai dar tempo, mas deixa eu fazer aqui uma última pergunta, a gente ainda tem um minutinho. Sobre o efeito positivo da admissão do autoparapsiquismo sobre a força presencial. Você pode comentar? Ah, sim. Isso tem relação com o estado vibracional, né? Quando a gente vai trabalhando as energias, ao longo do tempo, as pessoas às vezes te falam assim, é muito interessante... você emagreceu? Você pintou o cabelo? Alguma coisa está diferente? Alguma coisa às vezes acontece com a pessoa e ela não aconteceu nada. Mas energeticamente a pessoa percebe que aconteceu algo ali com a pessoa diante do trabalho energético. Então às vezes ela não mudou nada na vida dela assim, fisicamente, mas energeticamente as pessoas percebem através do estado vibracional. Muito bom, né? Agora, pessoal, nosso tempo está esgotado. A gente agradece muito a participação de vocês, tertulianos, teletertulianos, em especial da nossa verbetógrafa. Aguardamos os próximos verbetes. Acho que semana que vem tem mais, né, Juliana? E também aqui da bancada, aqui presente, familiar. Então, muito obrigada e vamos aos nossos anúncios tarísticos. Obrigada, professora Dulce. Pontuações da tertúlia de hoje. Nós tivemos 16 assinaturas no livro de presença, 13 perguntas presenciais e 28 perguntas online. Hoje nós teremos os seguintes recados. A Isabel, cursos Holotecologia. A Mara, 40 manobras em Curitiba. A Beatriz, 8ª jornada de saúde consciencial. E o Rômulo, acoplamentário. Boa tarde a todos. O CIEX está organizando o curso Holotecologia e Cosmovisiologia. Este curso é para melhorar e dar maior compreensão das especialidades cultivadas na Holoteca, com vistas ao mega centro cultural Holoteca, que vamos construir futuramente. O curso ele vai ter os seguintes temas. Holotecologia, começa sexta-feira, de sexta a domingo, tá? De 24 de outubro a 26 de outubro. Então, no dia 26, no dia 24, sexta-feira, vai ter Holotecologia, Bibliografia Internacional da Conscienciologia, da Pedagogia à Cosmovisiologia. No sábado, o Círculo Mental Somático terá tema sobre Holoteca. E à tarde, nós vamos tratar do perfil criativo artístico, da heurística, a pesquisa conscienciológica, a Holoteca, como repositório da cultura parapsíquica. Nós sabemos e temos a parapsicoteca e a fenomenoteca é a mais especializada que se tem conhecimento dentre as bibliotecas do mundo. Outro tema, da cibernética à cosmovisiologia, a força antientrópica da memória, astronomia, ciência retrocognitiva e à noite uma atividade de imersão no cosmos. No domingo vai ter um campo bioenergético mental somático com 4 epicons e à tarde as conferências Sincronicidades e Cosmovisão, Interações Evolutivas. Zéfiro e a para-elencologia, a holotecologia e na cosmovisiologia do Valdo Vieira. E encerra-se este curso.
E a partir de segunda-feira até o outro final de semana, nós vamos estar com a primeira semana de holotecologia da CCCI. O objetivo é qualificar holotecários para atuar em holotecas de Cognópolis e em holotecas de centros do IPC, centros de estudo do IPC. Então, esse é um curso que qualquer pessoa que tem interesse em desenvolver a organização de holotecas, de livros e tecas, faça uso dele. Nele, nós vamos estar tratando de holotecologia e nova museologia, aproximações teáticas, expografia nos eventos da holoteca, interface com a sintecnologia e debate entre as holotecas da CCCI. As pessoas de fora estarão aqui participando nesse debate, nesse sentido. Teremos também noções de biblioteconomia, biblioteca e holoteca, triagens e acondicionamento, a taxologia, o destino dos artefatos do saber, digitação, como é que se dá o registro de artefatos do saber, arquivologia, atendimento e acolhimento, e finalmente um debate sobre holoteca, da holoteca hoje ao mega centro cultural holoteca. Qual é o caminho que nós precisamos trilhar para chegar lá? Durante a semana vão ter várias oficinas, são 6 oficinas, todas no sentido de prática dentro da holoteca. Todos esses cursos são esses cursos serão de preços bem módicos. O primeiro curso é apenas R$100 e a pessoa ainda ganha um tratado Homo sapiens pacíficos ou reurbanizados de brinde, e o segundo mais as oficinas será só R$100. As inscrições são no CAEC. Obrigado e contamos com vocês. A CIP convida todos a participarem do curso 40 Manobras Energéticas, que acontecerá no dia 5, 6 e 7 de setembro, em Curitiba, no Hotel Mabu, Curitiba. É um curso com o professor Epicom Mário Oliveira. É um curso prático, sem pré-requisito, onde durante 3 dias o aluno aprende a trabalhar com as energias, desmistificando e desdramatizando o trabalho energético. Aprende a aplicar técnicas como o arco voltaico, o estado vibracional, assim, desassim, entre outros. São 40 manobras ao todo. Inscrições e informações pelo telefone 41-32-33-5736 e curitiba@iipc.org. Esse curso é em parceria com o IPC. É um curso sem pré-requisito. Muito obrigada, aguardamos a todos. Boa tarde a todos. A OEC convida você a participar da 8ª Jornada de Saúde Consciencial. Acontecerá de 5 a 7 de setembro próximo no campus da OEC. Neste evento será lançada a 3ª edição da revista Saúde Consciencial, que abordará diversos temas relacionados com o Mater Pensene desta jornada, que é a desperticidade. Traga sua contribuição mental somática e venha debater conosco. Inscrições na OIC. Maiores informações pelo telefone código de área 45 30 25 1404 ou pelo site www.oic.org.br e também pelo Facebook, pelo Face da OIC. Obrigada. Boa tarde. A gente gostaria de divulgar o curso acoplamentário no final de setembro, de 26 a 28 de setembro, com a temática liderança interassistencial. Então é uma grande oportunidade para a pessoa, exatamente, né, linkando com o verbete de hoje, trabalhar a autoaceitação parapsíquica, né, através do desenvolvimento da clarividência interassistencial. Então, mais informações podem ser obtidas no site do CAEC ou na própria recepção do CAEC. Obrigado. O verbete de amanhã será Onda de Amparo, especialidade holopensenologia, com a verbetógrafa professora Kátia Aracaki. Obrigado a todos pela presença e atenção e tenham uma boa tarde.